Ah, eu acho que tá apertado, né? Não só o meu, acho que de qualquer um, independente de ter trabalhado ou não no Flamengo, eu sempre disse que tenho um carinho enorme, especial pelo clube. Eu acho que tá todo mundo estarrecido, né? Em função da tragédia, sempre é uma coisa muito ruim, ainda mais tratando de garotos, né? Então eu acho que é lamentável, é triste, é uma pena. Eu acho que a gente só tem a lamentar e agora orar, pedir conforto às famílias e que elas encontrem força aí onde for possível, porque com certeza é um momento muito delicado e muito triste.